Silco. Aqui ao lado, tudo o bar, com cerveja, botanistas, luz bacalhau e hambúrgueres. Mais ao lado, temos uma banda onde estão a vender CDs, cassetes e... E temos também pipocas. Pode tirar para o palco. Tudo bem? Boas noites. É, não tem luz. Diz agora. Ah, diz. Ela telefonei-lhe. Eu telefonei-lhe, ela disse.